Aí, papai, que fica show. E tá quase pronta. F Monster Cachorrona versão aí já 2020, viu? Aqui já é pra garantir a parada de 2020. Tudo aqui no mínimo detalhe. Aqui quando eu falo eu cumpro. F Monster Cachorrona versão 2020. Your kiss like broken glass on my skin. All the greatest love in the islands, staring at the bottom of the silence. Abraço pra você, galera de Marabá, curtindo nosso som. Valeu, Brahim Martins, do estado do Amapá, tamo junto! O som que toca qualidade. Espanca Tíngado. We just need to carry on. And I know it's been so long, but it's true. Brings me to
coisa parecida por aí é cópia. E você até já tá cansado de saber, né? Cópia? Cópia? Não vale. Não vale. Meu som? Só toca DJ Duarte. Pra vocês, Carreta Espancadinha para o 2018, a mais inigualável de Belém do Pará. DJ Duarte.